Fala, batuqueiros e batuqueiras, espero que tenha gostado desse breve review aí entre o kit 2017 e 2018. Só para mostrar para vocês, eu estou usando então G2 aqui agora nos três tambores, tá? 8, 10, 12. E no surdão, agora eu tinha o surdo de 14 o ano passado, esse ano, quer dizer, em 2017 estava usando o surdo de 14. Pela primeira vez, vou começar a usar meu surdo de 16. Vou aposentar um pouquinho de 14 e 16. Você pode ver que o peso é muito grande. Eu estou usando uma hidráulica. Ela é bem pesada, tá? E dá muito corpo nos tambores. A G2 ela canta bem legal, do jeito que eu gosto. E, novamente, a UV1 na caixa. Ela é bem versátil e tem essa esteira, essa porosidade, quer dizer, que é através de raios ultravioletas, que dá uma definição bem legal e demora bastante para sair essa porosidade, ok? É isso aí. Quero desejar para vocês um feliz 2018 com muita energia, saúde, sucesso e muita batera. E deixa aí abaixo nos comentários um feliz 2018 para todos que lerem, estiverem aqui vendo esse vídeo e ler. Então deixe seu 2018 aí desejando o que vocês quiserem, beleza? É isso aí. Até o ano que vem e toda terça às 10 horas. Deixe seu like aí também. Valeu!